camion. É, retunda tudo por fora. Hã? Por fora é que se faz as retundas. Oh, que caneco. Pisca para um lado, pisca para o outro. Opa! Quer dizer, está com o pisca para virar para a direita e depois afinal vira para a esquerda. Só a chapada com esta gente. Vai a passear à esquerda, depois então. Se eu quiser passar tem que ser para a direita, não é? Mas está claro. Opa! O carro de instrução. Ui, ui. Está chumbada. Estavas em exame, está chumbada. Isso, bada bom, meu. Tenho uma carrinha e sou o rei lá da minha rua. Esta carrinha é mesmo crominha. É crominho. É o rei, é o maior lá da rua dele. Esta carrinha é o maior da rua dele. Um atarizinho. Os espelhos servem só para enfeitar o carro. Campeão, ah, ganda campeão, caganda campeão, muito bem. Altamente, assim é. Muito fixe. Não pode já fazer isto que eu estou a fazer agora, né? O pisca, amigo, o pisca. Andas a... Anda a passear na rotunda sem piscas, sem nada. Ah, lembrou-se do pisca, vá lá. Lembrou-se. Estava difícil, mas ainda chegou. Bora, amigo. Muito anda tudo doido, te dá para aqui de marisco. Anda para aqui tudo doido. Está doidíssimo a monte. Altamente, man. Desde do Zaboring. Zabotes, zabotes. Eu estou de Janinhos juntos. Olha lá uma gaja ali junto aos Janinhos. Aqueles sabem que é o Orange, baby, vão atrás do Orange.